Olá, meus queridos e nobres amigos. Como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Sejam todos vocês muito bem-vindos para mais um vídeo aqui em nosso canal, Explorando e Registrando. No vídeo de hoje, nós estamos com esta oportunidade de negócio. Para quem gosta de raridade, veículo impecável, meus amigos, está aqui esse Scania. Estamos falando de um veículo do ano de 1980. Este caminhão é caminhão de trabalho, mas pode ser usado como passeio. É um caminhão de um de nossos amigos inscritos do nosso canal, nosso amigo Kleber. Ele é lá de Cambé, no estado do Paraná. Vamos observar esta máquina, meus amigos. Esse é o Scania 111S, uma verdadeira raridade, muito bem cuidado e transformado, feito uma restauração muito boa nele, pelo que dá para observar. Este veículo aqui, o motor dele está top, meus amigos. Sim, com virabrequim Standard, as bronzinas originais Scania, trocada em fevereiro de 2020. Caminhão, turbina nova, câmbio revisado mês passado. Isso mesmo, meus amigos. Sem falar que bombas e bico novos, com freio motor potente funcionando. Este caminhão aqui, meus amigos, olha o detalhe dessa porta, o forro de porta, realmente está impecável. Painel, veja ali, daqui a pouco vamos observar, é um show à parte. Painel íntegro e original, com exceção do volante. Quer o volante original? Nosso amigo Kleber tem um volante original com a logo da Scania guardado para o novo proprietário, se quiser levar. Veja aí, meus amigos, a integridade desse painel original. Difícil de ver, raro mesmo um painel conservado original como esse. Cama, já é cama gaúcha e colocado para o motorista descansar. A cabine é aquela cabine um pouco mais alongada do Scania. Realmente é um luxo esse caminhão. O câmbio dele é o câmbio de 10 marchas. Ele é aquele 5 marcha caixa baixa, o botão aí, 5 marcha caixa alta. Realmente o caminhão está impecável, veículo digno de passeio, mas é usado como trabalho, meus amigos, diariamente. Por isso a mecânica dele está impecável. Pneus do caminhão, 6 pneus novos. Realmente um caminhão para quem gosta de veículo e é um proprietário exigente, quem deseja, cliente exigente está aí. Olha o detalhe como fecha. Realmente o caminhão está impecável. Este caminhão aqui, meus amigos, segundo o nosso amigo, o pneu da tração dele também está top, não é recapado. Bomba caixa de direção revisada, segundo o nosso amigo, adaptados cubos dianteiro, foram adaptados, colocado rodas novas e cubos, rolamento e tambor do caminhão também. Realmente um caminhão impecável. Detalhe, o caminhão está com o nosso amigo Kleber desde 2014, trabalhando com este caminhão, meus amigos. Realmente um caminhão espetacular. O capô, a fechadura dele, antes que eu me esqueça, é original de época ainda. Veículo realmente muito bem cuidado. Em cima, climatizador do veículo, realmente chama atenção. Para quem quer um veículo para trabalhar ou guardar na garagem, olha a tapeçaria toda nova, ou guardar na garagem, passear final de semana, está aí este espetáculo de caminhão. Detalhe do diferencial, é o diferencial original do carro e está revisado este caminhão, o diferencial dele. Mais uma panorâmica do painel aí, original. Difícil de encontrar um painel de caminhão Scania 111 como este original. Só o volante que não é,
mas ele tem guardado o volante original para o novo proprietário com o logo da Scania, meus amigos. Caminhão está à venda na cidade de Cambé, no estado do Paraná. E a pedida, nosso amigo Kleber está pedindo nesse caminhão 80 mil reais. É isso mesmo, meus amigos, 80 mil reais. Esta raridade impecável, esta joia rara pode ser sua. Para você que quer trabalhar com caminhão que está trabalhando, caminhão de confiança, ou então guardar uma raridade impecável como esta para passear nos finais de semana, está aí a oportunidade. Contato está embaixo na descrição do vídeo aqui, tem o telefone do nosso amigo Kleber. Entre em contato com ele, por certo, fará uma ótima negociação e com certeza estará levando um caminhão raro para a sua casa, uma raridade para trabalhar ou até guardar como colecionador uma raridade desta, tá bom? Entre em contato com ele. 80 mil reais, está no estado do Paraná, na cidade de Cambé. Desde já, eu quero agradecer a todos vocês que nos acompanharam até aqui. Meu muito obrigado a todos os amigos inscritos do nosso canal, que sempre tem fortalecido. Quero agora mandar um abraço a algum de nossos amigos. Obrigado, nosso amigo Kleber, pela confiança de anunciar esta raridade com rodoar aqui em nosso canal. Tanque também já em plástico. Quero agradecer você. Um abraço, meu amigo Kleber. Um abraço também nosso amigo Chico Polia, sempre fortalecendo. Nosso amigo Paulo Massarico, homens apaixonados por ônibus, mas boa parte de vocês já trabalharam com caminhão e conhecem também muito bem esses veículos. Nosso amigo Elianai Coninca, um grande abraço. Edivaldo Paiva, um grande abraço, meu amigo. Nosso amigo Edilson Raimundo, um grande abraço, obrigado pelo carinho. Nosso amigo Antônio Lopes, um grande abraço, obrigado. Valdemir Barbosa, um grande abraço. Um abraço também ao José Carlos Lessa, sempre fortalecendo. Luiz Benjamin, nosso amigão, um grande abraço, obrigado pelo carinho. Um grande abraço também ao nosso amigo Ederson Rossi, Luiz Arnaldo também sempre fortalecendo. Um abraço ao nosso amigo BR Babal Rosa, lá de Rondonópolis, Mato Grosso. Um abraço, meu amigo, obrigado pelo carinho. Adão Venâncio sempre fortalecendo. Nosso amigo Valdir de Souza, um grande abraço, obrigado pelo carinho, sempre fortalecendo o nosso canal. Um abraço ao nosso amigo José Cláudio, o nosso amigo Jota. Juraci Souto, um grande abraço. Nosso amigão também Juraci Pereira, sempre fortalecendo o canal, obrigado pelo carinho. Nosso amigo que gosta de caminhão, tinha um caminhão, vendeu também, o Éder Costa, um grande abraço, obrigado pelo carinho. Um abraço ao nosso grande amigo Daniel Fábio, no canal Abençoado também. Todos vocês que sempre têm comentado, às vezes não comentam, mas só curtindo o vídeo ajuda muito. Um grande abraço e até a próxima oportunidade em nosso canal. Deus os abençoe.